Olá rapaziada, tudo bem com vocês? Começamos mais um vídeo no canal, diretamente! Love, Funk, House! Rapaziada, antes de tudo, se inscreve aí no canal se você não é inscrito, ativa o sininho de notificações, comenta ideias para os nossos vídeos aqui, e tem vídeo todo dia, rapaziada, às... às meio-dia, 6 e às 9. 9 horas da noite. Então, ó, acompanha a gente, o que a gente vai fazer hoje? Olha o que eu achei. As touquinhas. Sabe o que acontece? Eu peguei esses dias a Bruna e o Farias e perguntei se eles confiavam em mim. Eles confiavam, mas eu ferrei com a vida deles. Hoje a gente vai fazer o quê? A gente vai pegar o Lucas e a Rafa e a gente vai trancar eles na jaula. Aproveitar que eu tô de preto já. Então, hoje... colocar essa máscara. Ó, gente, uma máscara que só aparece o olho e a boca. Não, nessa a gente vai fazer o contrário, ué. Como assim? Não pode, isso aqui. Ah, eu achei que nós ia sequestrar eles. Não, isso aqui é pra outros vídeos. Olha, a gente tava treinando tudo suado, mano. A gente vai botar o contrário neles assim, ó, na cabeça dos dois. A gente vai arrastar os dois, a gente vai fechar uma vítima. Eles estão lá em cima ou lá embaixo, não sei. Mas a gente vai fazer o que a gente vai botar na cabeça deles e vai arrastar eles pra jaula. Eles vão ter que ficar em silêncio, senão a gente vai tocar eles na piscina. A gente vai dizer ou é silêncio ou é dentro da piscina. Eles vão estar de cabeça vendada mesmo, eles vão ter que fazer o quê? Silêncio. Então tá pronto pra isso? Tô pronto. Então tão pronto. Me dá um aí. Te dou. Vamos achar alguém pra ajudar a gente, vamos lá. Luizinho, nós precisamos da sua ajuda. Você me ajudou da última vez a botar o Farias na jaula. Hoje eu preciso colocar o Lucas e a Rafa. Eu peguei duas toucas, daí eles vão ter que ficar em silêncio e a gente vai arrastando eles pra jaula. A gente bota um ser humaninho e depois a gente coloca outro. Ah, cara do Lucas. E é isso, tem duas toucas. Bora, Lucas. Aqui, ó. Caraca, vocês me lascam. Vamos lá perguntar se eles confiam na gente. Lógico que não, mano. Olha o telefone, olha essa outra coisa. Eu já vou. Vamos lá. Bora. Olha onde é que tá. Preciso falar com vocês. Ó. É sério. Ó, vamos lá. Vocês confiam na gente? Aproveita que tá na piscina. Acerte a música. Caia na piscina gelada de casal. Não tem mais correr. É conteúdo, mano. Tem que fazer, bora. Não tem como correr. Não tem como correr. Eu lavei meu cabelo ontem. E por que essa touca? Ué, porque fica mais emocionante assim. Exato. Vem você cá, não vai Lucas, saber vem se cá, vai ficar errado. Vem cá, confia na gente, pô. Eu vou estar com você, mas você vai ter que ficar em silêncio. Você vai estar vendado. Duas ou você não, fica. Tá bom, então é só ficar em silêncio. Presta na toquinha. Olha aqui que lindo que eles estão. Pronto. Ai, ai. Pronto, confia. Ai, ai, nada. Tô parado. Vem, confia. Não, gente, não. Calma, dá o celular. A gente capa, tá andando. Relaxa. Confia. Ô, Henrique, calma. O que? A piscina é aqui. Tá bom. Calma aí, gente. Vou virar pra frente. Primeira fase. Mano, calma aí. Ô, Luiz, eu tô de vendada e você tá me fazendo desculpa. Subir a escada. Vai, bora. Uma vaca quase caiu. E não é a Rafaela. Eu quase caí também. Relaxa, Macedo. Ô, Gaúcha, você deixou o nosso amigo ali, Gaúcha. Eu não creio. Nossa! Você destruiu meu celular no chão. Tá parado, vem cá. Não, pega a Rafaela. Vem aqui, Lucas. Vem, Lucrete. Vem aqui. Vem aqui. Vem, irmão. Vem. Ó, primeira fase. Primeira fase. Ai, que é isso? Que é isso, primeira Maria? Fase. Que é isso, Maria? É bom? Primeira fase. Cadê ela? Cadê ela? Calma, irmão. Relaxa. Filha. Por que você tá com medo? Gente, eu tô me sentindo sequestrada. Tá com medo do quê, viado? Relaxa, que não tem ninguém sequestrado. Ah, vai se virar, mano. Vai ficar aí, parceiro. Agora, deixa eu falar a parte principal. Vou comprar umas paradas novas. Sem dinheiro. Ô, Luizinho. Aí eu tenho proposta, né? Não, pra saber. Deixa eu te falar de outra coisa. Sabe o que eu acho injusto? O quê? Que o Farias e a Bruna ficaram aqui e a gente molhou eles. Ah, não. Ah, gente, sacanagem. Mano, tá calor? Ó, é sacanagem. Eu tenho estudo, tá calor, tá quentinho. Tá calor, tá quentinho. Essa mina. Tá... E aí, agora? O que a gente faz? Tô. Não sei. Não é aliança, tá, gente? É o dela. Socorro, cara. Você pensa que eu tô pensando? Tô.
pele, como que você quer levantar essa... Idiota. Você é burra. Idiota. A fuma tá tão aqui. Tenta. E eu consigo. Não consigo. É muito pesado, mano. Mas tá pesando, deu burra. Você é burra. Você é burra. Quem foi? Ei, Luizinho! Hein? Quem foi que teve essa ideia? Luizinho, tinha que ser. Abre aqui, por favor! Ei, Luizinho! Jorge! Ô, Leandro! Abre aqui! Posso não? Vai, gente, tá muito calor. Não tem autorização. Eu quero dormir. Isso aqui é carcereiro privado. Nem privado é, né? Porque... Dá pra sair, mas só que eu não tô sem força. É aberto. Vou denunciar você. Você não abrir. 3. Liga aí já pra polícia. Eu prendi. Deus, socorro, Deus. Ainda tá gravando, ainda fica gravando essas coisas, cara. Fala um A. A. Quem disse que eu não mando? Largada! Idiota. Fala um A. Fica quieta. Fica quieta? Falou, truta. Fica quieta? Falou, fica quieta. Tá me empurrando por quê? Falou, fica quieta. Tá me empurrando por quê? Tá falando muito já, mano. Tá me empurrando por quê? O bandido falou eu que mando aqui, entendeu? Tá na minha cela, truta. Na sua? Tá na minha cela. É, e você tá com a cela 000000001. Eu sou 001. Então, 000001. Eu. Você é o 000002. Então, 01 não é 02. Entendeu, meu bem? E aí? Meu grande que... merda. Eu que grande mando, merda. Eu que mando. Se eu falar pra você, manda, você tem... manda em nada. Se eu falar pra você fazer alguma coisa, você tem que fazer. É, quero ver. É. Olha pra mim. Fecha os olhos. Olha pra mim. Tá gato. Idiota. Pô, vai ficar me batendo. Deselegante, mano. Também tem que ter respeito aqui nesse negócio. Tem que ter respeito aqui, mano. De toda. Eu que mando aqui nessa cela, mano. Cela dos capivara. Qual que é seu vulgo? Bunda mola. Bunda mola? Rafinha do Morro da Mola. Bunda mola? Morro da Mola. Morro da Mola? Ó o corno! Ai, tem muito mosquito aqui! E aí, mano? A ideia era criar um laço de amor entre criamos, vocês você dois. Acredita? Não, só podemos sair, ó. E aí, Japinha, a chave tá nas tuas mãos. Tu decide o que tu vai fazer. Deixa eu pensar, segura aqui o papai. Japinha, você sabe que eu te amo. Você sabe que eu amo vocês, por favor, gente. Só quero sair daqui. De quanto é o Pix que eu vou receber? 500. Meu Deus. A minha amizade é muito importante pra você. Não, só 500 tá bom, mas... Não, tu vai ter que dividir comigo, vai dar 250 pra cada um. Tá bom. Não tá, não. Só pra não insultar alguém da jaula. Tá não, fora. Deixa eles presos. Nossa, olha só, eu queria... Não, poxa, fosse vocês... A Bruninha ofereceu uma moto. Um iPhone 14 pra cada um. Tu tá aí te vendendo por 250 pila. Pila? Oi, Damiri, já tá rodeando. Quem você tá rodeando? Eu não liberaria vocês. Tá, se eu abrir aqui o milkshake meu, que o gordinho da Tatiana já vai pagar. Eu te dou 3 ainda, a mais. Vocês vão pagar o meu... Oferta. Não, eu só quero o milkshake. Você vai pagar o meu milkshake que o gordinho tá trazendo? Perante Deus. Perante Deus. Eu vou cobrar esse milkshake. O outro dedo tá cruzado, mas eu vou soltar porque eu sou... Pode mandar pro meu Pixar. Não, pode pagar. Alguém vai ter que pagar essa conta. Pode passar esse Pixar. Oxi! Se vocês quiserem, vocês podem sair por esse vãozinho aí. Então eu saio daqui, eu vou dar um jeito de sair. Ai! Não! Mano, você tá maluco? Eu quero sair, cara. Desculpa, gente. Tá vendo? Assim, tá vendo? Por isso. É por isso que a gente briga. Calma. Ai, que gigantou, graças a Deus. Ô, Vitória, já!
Vocês podem me dar um like, por favor? Tô tipo um passarinho, vê se eu vou, vê se eu vou. Cadê o fim do vídeo? E é isso, gente. Deixa o like de vocês, porque a próxima a ficar presa na galoia é a Thalia e o Gordinho. Bom que eu vou viajar. Turu, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. O bom é que meu namorado ele não fica aqui na house, que ele fica lá na produtora, né, que ele trabalha lá. Então, eu trago ele, mocinha. Eu nunca vou ficar presa. É, amanhã a gente vai pra lá, a gente traz ele. Não, ele não pode ir. Vou gravar com ele amanhã? Eu nunca, é uma palavra muito forte. E diretamente... Love Funk House!